Bueno, muchas gracias. Buenos días a todas y todos los presentes. Muchas gracias por participar en esta audiencia. En el día de hoy, esta es la audiencia número 5 del 181 periodo ordinario de sesiones. Una vez más, un periodo de sesiones virtual, lamentablemente, hasta que la pandemia nos deje hacerlos presencialmente. Les doy la bienvenida a todas y todos los presentes. El objetivo de esta audiencia es tratar la situación de personas defensoras de derechos humanos y ambientales en Brasil. Esta audiencia fue solicitada por un conjunto de organizaciones de la sociedad civil brasilera, no las voy a nombrar a todas en aras del tiempo. Les doy a todas y todos la bienvenida a esta reunión, como también le doy la bienvenida al Estado y a la representación del Estado brasilero, también aquí presente en esta audiencia. Asimismo, en esta audiencia nos va a acompañar Jan Jarab. Él es el representante de la Oficina Regional de la Oficina de la Alta Comisionada de Derechos Humanos para América del Sur. Me acompañan en el día de hoy desde la Comisión. Bueno, yo soy Antonio Rejola, presidenta de la Comisión, relatora de Pueblos Indígenas, y me acompañan, que va a unirse en un segundo, el relator de país, el comisionado Joel Hernández, la comisionada Esmeralda Rosemena Troitiño y el comisionado Estuardo Ralón. Asimismo está presente con nosotros la secretaria ejecutiva adjunta, María Claudia Pulido, y también todo el equipo de la Secretaría Ejecutiva que hace seguimiento a los temas, bueno, del objeto de esta audiencia, tanto el equipo que hace seguimiento a la Relatoría País, como también el equipo de la Relatoría de Personas Defensoras de Derechos Humanos, que también es el comisionado Estuardo Ralón, y todo el equipo que nos ayuda también a hacer posible que podamos hacer esta audiencia, el equipo técnico, y las y los intérpretes, también les saludo a todos ellos. También estoy viendo que está la Relatora de Derechos Económicos, Sociales, Culturales y Ambientales, Soledad García Muñoz. Muchas gracias a todas y todos una vez más por estar presente en el día de hoy. Quiero pedirles que en la medida que no hagan uso de la palabra, por favor mantengan sus micrófonos apagados. Como siempre, nosotros tenemos interpretación, podrán ver en su pantalla, al fondo de la pantalla, al lado derecho, un mundito, y ahí ustedes pueden apretar para la selección del idioma, para quienes requieran interpretación. La audiencia va a ser de la siguiente manera. En primer lugar, va a tener 20 minutos la representación de la sociedad civil para que puedan exponer sus temas. Posteriormente tendrá 20 minutos el Estado. Luego el experto de Naciones Unidas tendrá 7 minutos para hacer una presentación. Posteriormente la comisión tiene un espacio para poder hacer preguntas y comentarios. Y luego la sociedad civil tendrá 10 minutos y el Estado otros 10 minutos más. Usted, no sé, quiero chequear si pueden ver en sus pantallas que tenemos un reloj. Entre todos los cuadritos que aparecen en la pantalla, hay un cuadrito que es un reloj, que dice Blue Sky Timer. Quiero pedirle tanto a las organizaciones de la sociedad civil como del Estado si pueden ver el reloj, es muy importante. Si me confirman eso, por favor, si están viendo el reloj. ¿Sí? Perfecto. Entonces, este reloj va parte con los 20 minutos y va en tiempo regresivo y luego se pone rojo cuando ya quedan creo que 3 minutos, así que les pediría, por favor, respetar el tiempo para que podamos llevar a cabo esta audiencia como corresponde. Entonces, dicho lo anterior, les voy a dar la palabra en primer lugar a la representación de la sociedad civil por 20 minutos. Muchas gracias a todos y todas de nuevo. Então, me ouvem? Consegue me ouvir? Gratidão. Bom, muito bom dia. Eu sou Cris Faustino, sou da Rede Brasileira de Justiça Ambiental e do Instituto Terra Mar. Saudações às pessoas presentes, especial aos comissionados e às lideranças comunitárias. É fundamental ter espaços, tempo e facilidade para as pessoas dos povos, das organizações e da sociedade civil na democracia internacional. Parte significativa das defensoras e defensores de direitos humanos está engajada na defesa ambiental. Pessoas que todos os dias precisam se defender e defender nossas comunidades e gentes de inúmeras violências. Hoje, duas situações serão narradas a seguir, mas este plenário já está informado sobre essa realidade através de denúncias já feitas e de relatórios de visitas recentes ao Brasil.
Proteger e defender a terra, a água, as florestas e os conhecimentos tradicionais faz parte dos modos de vida dessas populações. Então, o trabalho feito pelos defensores e defensoras de direitos humanos deve ser referência para todo o planeta no enfrentamento às crises climáticas, dos alimentos, hídricas e outras de caráter humanitário. Não é novidade que a população negra e originária são as mais prejudicadas em seu cotidiano. Os noticiários transbordam o racismo que atravessa a realidade ambiental e dos direitos humanos no Brasil, e as faces cruéis da violência contra os povos nas disputas por terra, água, territórios e poder. Nos incontáveis conflitos ambientais, há corpos que são especialmente atingidos: mulheres negras, indígenas, quilombolas, agricultoras, pescadoras artesanais, quebradeiras de coco, dentre muitas outras, defensoras de direitos humanos violados pelo patriarcado racista que explora os corpos, que explora os territórios e que explora a natureza. As violências sobrecarregam o trabalho doméstico, social e psicossocial em contexto alarmante de criminalidade em todas as classes sociais, da cultura do ódio, de fundamentalismos e intolerâncias, do adoecimento físico e mental, da negação de direito à saúde, educação, moradia, trabalho e renda, segurança pública, lazer, ao afeto e a uma vida sem violência. O atual governo brasileiro é, de forma declarada, contrário aos direitos humanos e às políticas de proteção ambiental e civilizatórias. Defende violências e práticas racistas, misóginas e de LGBTfobia. Prioriza armas ao invés de saúde e educação e dissemina ódio a quem defende direitos humanos. Dissecada na CPI da Covid-19 no Senado Federal, a forma como o governo brasileiro gerencia a pandemia comunga para a triste realidade dos 600 mil mortos pela doença e diz muito sobre como mesmo percebe a população. Qual é o lugar dos direitos humanos, econômicos, sociais, culturais e ambientais quando se restringe drasticamente a participação social, se encerra programas ambientais importantes, se libera quase 1000 agrotóxicos em 2 anos e nomeia gestores racistas, inclusive em áreas importantes para as questões ambientais? Quando se defende projetos de lei para a liberação de terras indígenas para mineração e o agronegócio, que acaba com os licenciamentos ambientais do Brasil, que recusa qualquer titulação coletiva de posse e propriedade e que ainda busca retirar o Brasil da Convenção 169 da OIT. Quando o ódio e a violência são naturalizados, como proteger as populações vulnerabilizadas e defender os defensores de direitos humanos? Não se trata somente aqui de lhes informar ou de lhes pedir ajuda, mas de indagar a sociedade sobre quais as medidas efetivas as instâncias internacionais, respeitando a soberania dos povos brasileiros, tomam para que parem de nos matar imediatamente. De um modo urgente, é preciso garantir a aplicação da Convenção 169 da OIT e a Constituição Federal do Brasil no que se refere ao território livre e seguro para as comunidades que hoje estão aqui e para as que, infelizmente, não puderam estar. Muito obrigada. Passo agora para o meu companheiro Neto. Bom dia. Sou Antônio Neto, da Justiça Global e da plataforma Desca Brasil. Nos últimos anos, o Brasil figura entre os países mais perigosos para as defensoras e defensores, sobretudo para as pessoas que defendem o meio ambiente, o direito à terra, ao território, indígenas, quilombolas e outras populações tradicionais. De acordo com os últimos relatórios da Global Witness, em 2019 foram 24 defensores mortos no Brasil, sendo 10 indígenas. Em 2020, foram registrados 165 mortes de defensores ambientais na América Latina, sendo 20 delas no Brasil. Segundo os dados coletados pelo Alto Comissariado das Nações Unidas para os Direitos Humanos, de 1.323 assassinatos de defensores no mundo entre 2015 e 2019, 933 aconteceram na América Latina e destes 174 no Brasil. Essa trágica posição não é recente. A sociedade civil brasileira vem denunciando violações e violências contra defensoras e defensores, inclusive em audiências perante esta Comissão Interamericana de Direitos Humanos, nos anos de 2016 e 2018. A omissão histórica na proteção das pessoas e coletividades e defensores ambientais hoje se aprofunda numa postura ativa de perseguição e criminalização por parte do atual governo brasileiro, que vem retirando direitos e garantias socioambientais,
consagrados na Constituição Federal de 1988, por meio do sucateamento e da militarização de instituições de defesa do meio ambiente e dos direitos dos povos e comunidades tradicionais, na alteração e extinção de normas ambientais e conselhos participativos, na omissão, na fiscalização e no combate a ilegalidades e crimes no caráter racista, explícito nos discursos e práticas estatais, que não é dirigida somente a pessoas, mas também a grupos e coletividades. Os discursos do presidente Jair Bolsonaro contra povos indígenas e quilombolas, movimentos negros e sociais como o Movimento Sem Terra são exemplos disso. A deslegitimação gera impactos negativos e aprofunda um ambiente hostil e intimidador para pessoas e coletivos de defensores de direitos. O Programa Nacional de Proteção a Defensoras e Defensores de Direitos Humanos, instituído em 2004, mas que só foi efetivado em 2005, e de lá para cá o Comitê de Defensores e Defensoras de Direitos Humanos vem fazendo recomendações para o seu melhoramento, mas que são constantemente ignoradas pelo Estado brasileiro, que finalmente, em 2016, deu um golpe na participação social e retirou a sociedade civil da gestão do programa. Em 2018, o programa passou a incluir defensores ambientais e comunicadores sociais, ampliando o escopo inicial. Mas, desde então, nenhuma medida concreta ou alteração na metodologia de atuação foi adotada para o atendimento específico desses perfis. Hoje, somente a Bahia, o Ceará, Maranhão, Minas Gerais, Pará, Pernambuco, Rio de Janeiro têm programas em funcionamento, enquanto Mato Grosso, Amazonas, Rio Grande do Sul e Paraíba estão em fases de implementação juntos. Eles não chegam à metade dos estados da federação. O programa continua passando por muitas dificuldades, entre elas a falta de articulação de políticas públicas que enfrentam as questões estruturais associadas aos conflitos, a investigação insuficiente e a falta de responsabilização efetiva em casos de ameaças, ataques, criminalização e assassinato envolvendo defensoras e defensores, a fragilidade institucional por não ter um marco legal e também por questões orçamentárias de descontinuidade do programa, a inconsistência nas metodologias de avaliação de risco e a baixa efetividade das ações de proteção pela falta de diálogo sobre a demanda concreta de proteção, a ausência de estratégias efetivas voltadas para pessoas, grupos e coletividades que não têm levado em consideração suas especificidades. Não existem medidas voltadas para mulheres, população LGBTQIA+, quilombolas ou povos indígenas, por exemplo, atingidos de formas singulares. Assim, há muito que se avançar numa perspectiva coletivizada de proteção para suas comunidades. Passo a palavra para o próximo Carai ou Caju. Muito bom dia, prezados senhores e senhoras. Em primeiro lugar, quero agradecer a oportunidade de ser uma voz guarani nessa audiência. Meu nome é Ilson Soares Carai Caju, sou do povo indígena Vá Guarani e moro no Tecoaguaú, que juntamente com outras 14 aldeias compõem a terra indígena Tecoaguaçu Guavirá, nos municípios de Guaíra e Terra Roxa. Mas também estou aqui representando outras 10 aldeias da Tecoaguaçu Jacutinga, nos municípios de São Miguel de Iguaçu, Itaipulândia, Santa Helena, no oeste do estado do Paraná. Faço parte da Comissão Guarani Evurupá, que é uma organização do povo guarani no Brasil. Hoje nós, Guarani, somos mais de 280 mil pessoas vivendo na América Latina, no Brasil. Nossa população chega a 85 mil pessoas, com aldeias em diferentes regiões do país. Hoje falo aqui em nome de 5 mil Avá Guarani, que estão numa situação de extrema vulnerabilidade, sem terra para plantar nossos alimentos e sem matas para coletar e retirar nossos remédios tradicionais, sem ter onde tirar materiais para construir nossas habitações. As violências contra o meu povo raramente são investigadas pelos órgãos de justiça. No meu caso, desde o início de 2020 até hoje, sofri 6 ataques a tiros e inúmeras ameaças contra a minha pessoa, sem contar os ataques a membros da minha aldeia e de outras aldeias da região. Até o momento, ninguém foi punido ou apontado como responsável por essas agressões. Por que esse desinteresse em investigar tantos casos de violência? Por que a vida dos Avá Guarani não vale nada para as autoridades brasileiras? Nosso território é constantemente atacado por pessoas e empresas do agronegócio, que não querem que nossos direitos sejam garantidos e que nossas terras sejam reconhecidas. Eles usam muitas estratégias para impedir a demarcação,
tais como formação de milícias e de seguranças particulares, além de promover a discriminação nas cidades e de nossas crianças nas escolas. Denunciamos o ingresso massivo de ações judiciais contra nós. Em uma dessas ações, o juiz federal da Vara de Guaíra, Gustavo X. Chinati, anulou o relatório de identificação e delimitação da terra indígena Guaçu Guavirá, com base no marco temporal. Esse juiz é o mesmo que, em 2019, proibiu nossos protestos na cidade de Guaíra, nos quais reivindicamos atendimento à saúde e educação nas aldeias. A Fundação Nacional do Índio, que deveria defender os nossos direitos, não recorreu da decisão e anulou todo o estudo de identificação e delimitação da terra indígena de Corraguaçu, Guavirá, através da Portaria 418 de 2020. Esperamos por mais de 10 anos a demarcação do nosso território. Além disso, a FUNAI foi condenada a finalizar a demarcação da Tecorraguaçu com Jacutinga há mais de 4 anos, mas até hoje não apresentou nenhuma versão do estudo para cumprir a determinação judicial. Enquanto isso, no dia 6 de novembro de 2018, Donecildo Agüero, jovem liderança, foi alvejado por um tiro nas costas em plena luz do dia, ficando paraplégico. Nem mesmo o boletim de ocorrência pôde ser realizado, uma vez que o policial de plantão se recusou a fazer o registro, fato que é recorrente na delegacia regional. No dia 14 de novembro de 2019, Demilson Ovelar, de 28 anos, foi assassinado a pauladas e até hoje ninguém foi preso. No Tecó Itamarã, no município de Diamante do Oeste, Laírton Vaz, Everton Ortiz, Félix Benites e Virgínio Benites foram atacados por 5 pessoas que desferiram golpes de facão e faca contra os 4 Guarani. Nesse ataque, Virgínio acabou vindo a óbito. A Polícia Civil demorou 17 dias para iniciar a investigação e coletar depoimentos das vítimas. Os assassinos foram presos e soltos logo em seguida. Nesse contexto de extrema violência e violação de diversos direitos, cacique Crídio Medina, do Tecorraguaçu Guavirá, da aldeia Guiratuporã, no município de Terra Roxa, foi preso ilegalmente quando foi levado à delegacia para prestar depoimento e ficou preso por 3 dias. A acusação era de acobertar um suposto crime cometido pelas crianças da aldeia que teriam recolhido espigas de milho não aproveitadas pela colheitadeira de uma fazenda ao lado do Tecorra. Só no ano de 2021, nosso povo vem vivenciando uma epidemia de suicídios entre adolescentes e jovens. De março até hoje foram 9 suicídios com idade entre 13 a 25 anos e 19 tentativas com idade entre 11 até 79 anos. Há violações e direitos mais antigos que precisam ser reparadas. Na década de 1970, durante a ditadura militar, uma usina hidrelétrica de Itaipu Binacional alagou mais de 19 aldeias do lado brasileiro e 35 no lado paraguaio. Nunca fomos indenizados. A tentativa de reparação foi feita pela Procuradora da República, Raquel Dodge, ao entrar com uma ação civil originária à CO3300. Mas com a mudança de Procurador-Geral Augusto Aras, retirou a ação do Supremo Tribunal Federal sem nos comunicar, desrespeitando a Convenção 169 da OIT, com a desculpa de que precisaria de mais estudos. Discordamos. O processo reúne relatórios da Comissão Nacional da Verdade, da 6ª Câmara do Ministério Público Federal, relatos juntados pela Comissionada de Direitos Indígenas da ONU e a informações já relatadas para esta Comissão Interamericana de Direitos Humanos, na medida cautelar número 154418. Nós continuamos sofrendo com o impacto desta obra que fez perder parte do nosso território, que matou a fauna e a flora, que promove o apagamento da nossa história e da nossa presença na região. Nós, Guarani, também sofremos com a pressão política anti-indígena promovida pelo governo federal. Em 2019, inclusive, a demarcação da nossa terra indígena, Guaçu Guavirá, foi tema de uma fala do atual presidente Jair Bolsonaro, que disse que não seria entregue nenhum palmo de terra a índio e que o governo está do lado dos agricultores. Sem tréguas em plena pandemia, o Congresso Nacional propôs novos e retomou antigos projetos de morte. Destacamos os projetos de lei 490 e 191 de 2020. E por tudo isso que decidimos denunciar o nosso sofrimento durante esta audiência. Chão pisado, iluse a iluminar as trilhas ou caminhos que devemos andar na defesa da vida humana
e da natureza. Chão pisado, luze a iluminar as trilhas ou caminhos que devemos andar na defesa da vida e da natureza. Quero, neste momento, agradecer pelo espaço a poder estar aqui representando, mais uma vez, um antispindorama. Dizer que a voz do povo quilombola precisamos sempre ecoar. E, neste espaço, gratidão por este momento. É, falar de um Brasil tratando da vida humana e tratando da vida natureza é muito difícil, expressado-se pela dor, o sentimento, pelas relações com a natureza. É dizer que sou Anacleta Pires da Silva, do território quilombola, Santa Rosa dos Pretos, Itapecuru, Mirinho Maranhão, assim como sou de Caxéu, do Matabanca, Caiol, Caxéu, do país de Guiné-Bissau. Hoje a gente vive aqui nas agonias há mais de 500 anos. Só se perpetuou toda a maldade desde quando a este espaço Pindorama foi invadido e feito a desnaturalidade dos seus povos originários aqui deste espaço. Tratando hoje do cenário acirrado que só nos matam, matando tudo. Mata o ar, mata, mata a água e mata nós. Somos vítimas há tempo, há muito tempo. E a dor expressada aqui é a dor da morte que nos matam todos os dias. Dizendo isso, o território de Santa Rosa, desde 2015, passava-se a ser um processo de se trabalhar a regularização fundiária deste espaço. Infelizmente, do que se trata o desmonte de um Brasil tão de pessoas essa dominada pela cultura do ódio, há tempo, há mais de 500 anos, a gente sofre até hoje, século XXI. Em 2014, fui processada e hoje estou passando por mais um momento de criminalização, juntamente com outros dois companheiros, sendo um filho meu. Lutar pela vida enquanto defensora e defensor de direitos humanos e da natureza é dizer vidas perseguidas. Vidas perseguidas. Estamos sendo criminalizados mais uma vez, e é dizer, mediante esse espaço, que quando criminalizam, quando mata uma liderança, mata o quilombo, mata a aldeia, mata toda esta mãe que nos sustenta, dita mãe terra, e sem a terra não seremos nada. Precisamos entender, a partir de nós, enquanto terra, defensores e defensoras de direitos humanos, que precisamos ecoar nossas vozes e precisamos estarmos caminhando junto, acredito, neste momento ímpar de poder ecoar a voz dos quilombola, é dizer, coletividade pura, coletividade pura. Estamos, neste momento, esperando do esperar agir em prol da vida, e vida essa, a vida da natureza, em defesa de tudo que nos qualifica a nossas vidas. O novo processo de criminalização, a gente temos o desmonte das perseguições cotidiano. É todo dia, todo dia, todo dia. E por isso o apelo é feito a cada um e a cada uma. Salve-nos! Salve nós. Muchas gracias. No sé si hay alguien más tan sobre el tiempo, por eso quiero preguntarle a las organizaciones de la sociedad civil si terminaron o no. ¿No? Ok. Sí, muchísimas gracias. Le voy a dar entonces ahora la palabra a la representación del Estado. Muito obrigado,
Bom dia e boa tarde a todos e todas. Queria cumprimentar em especial as comissárias e comissários aqui presentes, assim como o representante regional do Alto Comissariado para Direitos Humanos. Eu sou o João Lucas Quental, diretor do Departamento de Direitos Humanos e Cidadania do Ministério das Relações Exteriores. E tenho a honra de abrir a apresentação da delegação do Estado brasileiro nesta importante audiência pública convocada pela Comissão sobre a situação dos defensores dos direitos humanos e do meio ambiente no Brasil. O governo brasileiro reconhece e valoriza a importante contribuição dos defensores de direitos humanos que atuam no país para a consecução de nosso objetivo comum, que é construir uma sociedade livre, justa, solidária, conforme determinado pela Constituição brasileira. Estamos cientes dos riscos que podem correr no desempenho de seu importante trabalho, motivo pelo qual temos nos esforçado continuamente para aprimorar o nosso programa de proteção a defensores de direitos humanos, o qual passou a incluir ambientalistas e comunicadores. Nossas autoridades policiais e judiciais também têm atuado na investigação e na responsabilização de violações dos direitos humanos de defensores de direitos humanos no Brasil. Reconhecemos que ainda enfrentamos sérios desafios, mas asseguro que o governo brasileiro tem se empenhado integralmente para fomentar um ambiente propício para que defensores de direitos humanos, com atuação nas mais diversas áreas, continuem a fazer suas atividades, livres de ameaças, conforme demonstraremos na sequência. Eu passo a palavra para o coordenador-geral de Proteção de Testemunhas e de Defensores de Direitos Humanos da Secretaria Nacional de Proteção Global do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, MMFDH, Douglas Sampaio, que abordará as medidas específicas de proteção a defensores de direitos humanos. Em seguida, o Procurador-Chefe Nacional da Fundação Nacional do Índio, Álvaro Osório, tratará das medidas de proteção aos povos indígenas, e o Secretário Nacional Adjunto de Política de Proteção da Igualdade Racial do MMFDH, Ezequiel Roque, prestará informações sobre as questões estruturais relacionadas às atividades dos defensores de direitos humanos no Brasil. Muito obrigado. Muito obrigado, senhora comissária, senhores comissários e demais presentes. Sinto honrado em poder esclarecer a atuação dos programas de proteção aos defensores de direitos humanos, comunicadores e ambientalistas. Em análise às demandas encaminhadas, o Estado brasileiro apresenta os seguintes elementos. Inicialmente, cabe destacar que o Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, Comunicadores e Ambientalistas, comumente chamado de PPDDH, atua no atendimento e acompanhamento de casos de defensores dos direitos humanos em situação de ameaça e risco em todo o território nacional. No âmbito do Decreto 6044, de 2007, e do Decreto 9937, que fixam prerrogativas e atribuições voltadas à articulação de medidas protetivas em prol das pessoas ameaçadas, em função de sua atuação e atividades nestas circunstâncias. Em busca da realização de tais prerrogativas institucionais, a Política Nacional de Proteção aos Defensores, em conformidade com o disposto no artigo 4, inciso 1 do Decreto 6044, de 2007, objetiva o fortalecimento do Pacto Federativo para a concretização de suas ações, por meio da atuação conjunta e articulada de todas as esferas do governo, na proteção aos defensores de direitos humanos e na atuação das causas que geram o estado de risco e vulnerabilidade. A atuação do Estado brasileiro vai além da operacionalização do programa de proteção. Há, de forma contínua, articulações com os órgãos do sistema de justiça, parlamento, sistemas de segurança e sociedade civil. Isto porque a atuação em prol da promoção e proteção de direitos humanos envolve problemas estruturantes, que, por sua vez, demandam uma atuação conjunta. Por oportuno, cabe esclarecer que a União e os Estados que dispõem de programa investiram, desde 2019 até o ano de 2021, cerca de 46 milhões de reais
na manutenção e operacionalização das medidas protetivas. Atualmente, temos em todo o território 620 pessoas incluídas no programa federal e estaduais, entre defensores de direitos humanos, comunicadores e ambientalistas. Deste número, cerca de 70% são defensores ligados à terra e território. Citamos ainda que não houve interrupção de nenhum programa e que o governo assegurou a manutenção da política de proteção em andamento. Atualmente, a ampliação dos programas continua sendo uma ação contínua. O Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos está implantado nos estados de Minas Gerais, Bahia, Pará, Pernambuco, Rio de Janeiro, Ceará, Mato Grosso, Maranhão e, mais recentemente, concluímos a implantação do estado da Paraíba. Nos estados de Amazonas e Rio Grande do Sul, onde os programas estão em fase de implantação, e nos demais estados que não dispõem de um programa, o programa federal, composto por uma equipe da sociedade civil, atua na operacionalização dessas medidas. Atualmente, a ampliação, que todo defensor incluído dispõe de uma equipe altamente capacitada para articular as medidas protetivas, vislumbrando a redução de risco a qual eles vivenciam. Especificamente no estado do Pará, a União e o respectivo estado investirão, até março de 2024, cerca de R$8.700.000. Conforme informações repassadas pelo programa do estado, atualmente existem 81 defensores incluídos, o que demonstra a consolidação do programa naquele território. Com relação ao estado do Maranhão, informamos que a União e o respectivo estado investiram recursos na ordem de R$4.800.000 entre dezembro de 2015 a setembro de 2021. O programa encontra-se em fase de renovação com o Ministério da Mulher. Oportuno destacar que no ano de 2019 houve uma grande operação da Polícia Federal, Exército e demais órgãos ambientais que atuaram no combate à extração e comércio ilegal de madeira nas áreas indígenas atendidas pelo Programa Estadual do Maranhão. Destacamos que a metodologia de atendimento do PPDDH pressupõe o encaminhamento da demanda para inclusão no programa. Neste contexto, se faz necessário o preenchimento de alguns requisitos para ser beneficiário da proteção, tais como voluntariedade na inclusão, representar um coletivo e ser reconhecido como representante legítimo desse coletivo. Além disso, a ameaça sofrida deve estar ligada às atividades do requerente enquanto defensor de direitos humanos. Sobre essa situação, a Coordenação Geral dos Programas, órgão integrante do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, tem reforçado com as equipes estaduais a orientação de dar todo o suporte necessário aos defensores sobre como obter os elementos para o processamento da inclusão. Ainda sobre os casos envolvidos nesta petição, e conforme informações repassadas pelo Programa Estadual do Pará, esclarecemos que a senhora Maria do Socorro, da Costa Silva, solicitou a inclusão no programa e o caso encontra-se em fase de análise, por falta de informações necessárias para o processamento do parecer de inclusão. Entre as dificuldades apontadas, tem-se a dificuldade de comunicação com a referida defensora e o levantamento de documentações comprobatórias da situação relatada. Conforme informações da equipe, foi tentado um último contato no dia 16 de outubro de 2021 com a referida defensora, mas sem uma devolutiva. Outro caso que se encontra em situação de análise é o da defensora Sandra Morim, a qual a equipe técnica tem tido também dificuldades em estabelecer comunicação e a gente ter acesso às documentações comprobatórias para o processamento do parecer de inclusão. De forma a superar tais situações e acelerar o processo de inclusão da petição dos defensores em todo o país, a Coordenação Geral dos Programas de Proteção encaminhou, no mês de outubro, a todos os estados que dispõem do programa de proteção que apresentassem todos os casos em situação de análise e um relatório contemplando as dificuldades envolvidas no processo, para que possam ser desenhadas soluções nesse sentido. Sobre a situação dos defensores do quilombo Santa Rosa dos Pretos, no estado do Maranhão,
O programa daquele estado esclareceu que houve 4 inclusões no mês de julho do referente ano. Cabe destacar que todos os defensores incluídos no programa de proteção dispõem de uma equipe especializada que atua na execução de medidas protetivas arroladas no artigo 13 da Portaria 300 de 2018. Quanto aos demais defensores arrolados na petição, não constam registros oficiais de acionamento nos programas de proteção. Todavia, já foi orientado aos programas estaduais de que tão logo as demandas apresentem, né, os demandantes apresentem os documentos, sejam prontamente encaminhados para análise. Mesmo com tais dificuldades, o Estado brasileiro tem se comprometido na perspectiva de dar mais qualidade na execução das medidas protetivas para os defensores. Nessa esteira, informamos que foi criado um projeto piloto de equipes regionalizadas, onde foram investidos recursos da ordem de R$2.400.000 ao longo de 2020 e 2021. Estão implantadas 2 equipes técnicas, sendo uma na cidade de Dourados, Mato Grosso do Sul, no estado do Mato Grosso do Sul, e outra na cidade de Porto Velho. Essas equipes, já contratadas, atuarão de forma próxima do defensor, viabilizando melhor a execução das medidas protetivas e articulações delas decorrentes. Ainda de forma a reforçar as medidas protetivas junto aos defensores de direitos humanos, o Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos tem realizado viagens com visitas, né, com vistas ao fortalecimento de articulações junto aos órgãos locais para engajamento e efetividade das medidas protetivas. Nessas visitas, reuniões in loco têm sido feitas pela Coordenação Geral dos Programas, buscando entender ainda mais a situação de conflito vivenciada pelo defensor e as causas estruturantes pela qual estão inseridos. Mencionamos ainda que há um diálogo regular da Coordenação Geral no âmbito do Conselho Nacional de Direitos Humanos, com vistas a levantar informações, questões que estejam afetando a qualidade de atuação dos defensores, de forma a debater medidas e ações que aprimorem a política de proteção e atenuem a situação de risco e ameaça dos defensores. Cabe citar que a extensão territorial do Estado do Pará impõe desafios significativos a uma atuação próxima aos defensores. Assim, com vistas a fortalecer a cobertura de atuação e da celeridade na execução das medidas protetivas, foi encaminhado ofício no mês de outubro de 2021 à Secretaria daquele Estado, solicitando que seja apresentada uma proposta de expansão da equipe técnica, com o objetivo de se implantar mais uma equipe em outra região do Estado do Pará, e assim termos uma atuação mais próxima dos defensores. A expectativa é que no início do próximo ano possa ser implantado esta equipe. Ainda nessa esteira, comunicamos que foi publicado um novo decreto do Programa de Proteção aos Defensores, o Decreto 10.815, publicado no dia 27 de setembro de 2021. Essa publicação inclui a participação da sociedade civil no Conselho Deliberativo Federal, com 3 assentos com direito a voto, atendendo assim uma demanda antiga da sociedade civil e recomendações da revisão periódica universal. Em breve, será lançado o edital de chamamento para as entidades. Ainda no novo decreto, citamos a ampliação do Conselho Deliberativo com órgãos públicos centrais nas causas estruturantes dos defensores, quais sejam Polícia Federal, INCRA e FUNAI. Ainda como uma ação de grande impacto para os defensores, comunicamos que o Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos tem mantido diálogo aberto com as organizações integrantes da Comissão de Defensores e com a Procuradoria Federal dos Direitos do Cidadão do Ministério Público Federal sobre as ações em curso na estruturação do Plano Nacional de Proteção. A expectativa é que ainda no final deste ano tenhamos a composição do grupo de trabalho com participação da sociedade civil para acompanhamento dos trabalhos envolvendo a estruturação do Plano Nacional. O Estado brasileiro tem fortalecido seu diálogo com a sociedade civil na busca de soluções que procurem qualificar o programa de proteção. Todas as informações repassadas acima
investimentos, iniciativas, aprimoramento metodológicos, são frutos da compreensão do governo sobre a necessidade de se garantir uma atuação no contexto de democracia e paz. Por fim, o Estado brasileiro tem procurado pavimentar um caminho sustentado pelo amplo diálogo com a sociedade civil e os demais órgãos de Estado envolvidos na política de proteção. Convicto que é nesta atuação conjunta que permitirá uma condição melhor de atuação que vise valorizar a vida e resguardar a comunidade dessas pessoas. Muito obrigado. Excelentíssimos senhores membros, partícipes da audiência, da presente audiência da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, tendo em vista a representação formulada, identificaram-se ao menos 6 pontos dignos de comentário no que se refere à política pública indígena conduzida pela Fundação Nacional do Índio. No que se refere à consulta prévia prevista no artigo 6º da Convenção 169 da OIT, convém esclarecer, antes de tudo, que o governo brasileiro tem empreendido esforços para aplicar e regulamentar a consulta, uma vez que somos signatários da convenção. A FUNAI sempre tem realizado essa consulta prévia quando ela é devida. Um exemplo marcante foi a recente oitiva feita à comunidade etnia Vaimiri-Atroari, antes da emissão da licença de instalação da obra referente ao linhão Manaus-Boa Vista, que no Brasil é conhecido como linhão Vaimiri-Atroari. Já no que se refere à anulação judicial do relatório de identificação da terra indígena Guazu-Guavirá, tratou-se única e exclusivamente de dar execução à sentença judicial prolatada pelo juiz Gustavo X, em ação movida pela Prefeitura Municipal de Guaíra e Terra Roxa. Essa é a única verdade sobre o tema. Já no que se refere ao projeto de lei 191, que estabelece mineração em terras indígenas, não se pode olvidar que a Constituição da República estabelece que a mineração em terras indígenas é possível. Essa foi uma opção constituinte, desde que seja feita com participação dos usufrutuários indígenas e haja autorização normativa do Parlamento. Isso posto, o governo federal apenas deu execução a comando constitucional ao encaminhar ao Congresso Nacional o PL 191. Não dar regulamentação a esses programas constitucionais é que poderia ser entendido como crime de responsabilidade por omissão. Já no que se refere à participação do presidente da FUNAI como auxiliar técnico da CPI FUNAI INCRA, ocorrida anos atrás, isso só mostra que o profissional escolhido pela presidência da República tem familiaridade e conhecimento relacionado com a matéria mais profunda, com a temática mais profunda que permeia a política pública indígena, não sendo um novato na matéria. Já no que se refere à militarização de cargos, é preciso pontuar que não há impedimento legal ou constitucional a que militares ocupem cargos civis na estrutura da FUNAI. Basta dizer que o presidente e todos os diretores da FUNAI são civis, não há nenhum militar. No que se refere à suposta perseguição e intimidação da líder indígena Sônia Guajajara pela FUNAI, não podemos esquecer que todo servidor público no Brasil é obrigado a levar ao conhecimento das autoridades indícios de irregularidades de que tiver notícia. Não fazer isso é, inclusive, infração funcional catalogada no Estatuto dos Servidores do Brasil. A FUNAI, assim, apenas fez essa informação. Tanto assim que o Judiciário do Brasil já decidiu pela inexistência de denunciação caluniosa no caso em apreço, por parte do presidente da FUNAI. Assim, a representação feita à Comissão Interamericana de Direitos Humanos no que se refere à temática indígena expressa apenas uma discordância natural de organizações em relação às escolhas para a política pública indígena. Mas é preciso deixar claro que a Constituição permite ao Poder Executivo escolher as suas prioridades e a forma de condução dessas políticas públicas. Esse, aliás, é o conceito de governo: optar politicamente,
dentro da esfera de liberdade constitucional sobre como concretizar os interesses do povo brasileiro. E por povo brasileiro, incluímos indígenas e quilombolas. Espera-se, assim, que essa colenda, esses honoráveis membros da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, reconheça a autodeterminação do Brasil e indefira qualquer pretensão condenatória à República Federativa do Brasil. Muito obrigado. Muchas gracias al Estado brasileño por su información. Le voy a entregar ahora la palabra al representante de la Oficina de la Alta Comisionada para América del Sur, Jan Yarab, por 7 minutos. Para la presidenta de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, señoras y comisionados, todos presentes, invitación de la CIDH, el Alto Comisionado de las Naciones Unidas para los Derechos Humanos. Es un gran honor poder estar aquí con ustedes hoy. En 2016, el entonces relator especial sobre la situación de personas defensoras de derechos humanos, Michel Forst, publicó su importante informe en el cual destacó los riesgos que enfrentan los defensores ambientales, identificando la situación en América Latina como particularmente dramática. Lamentablemente, 5 años después, podemos constatar que la presión sobre personas defensoras del medio ambiente sigue creciendo en toda la región y la situación en Brasil es entre las más preocupantes. En el periodo de 2015-2019, nuestra oficina registró 164 asesinatos de defensoras y defensores de derechos humanos en Brasil. Pero no se trata solo de asesinatos. De hecho, en nuestra opinión, sería equivocado reducir el tema a esta forma más extrema de violencia. Existen varias otras dimensiones que nos preocupan. Primero, las amenazas por parte de actores económicos, tanto criminales como formalmente legales. Las amenazas y agresiones, aunque no terminan en muerte, sí generan daños para las personas defensoras, incluso en su salud física y mental, y afectan toda la comunidad de que son parte. En Brasil, se trata particularmente de las invasiones masivas de tierras y territorios indígenas por los grupos involucrados en minería ilegal y tala ilegal de bosques, pero también de la presión de empresas, sobre todo de minería y agronegocios, y megaproyectos de infraestructura que no son debidamente consultados. En los 2 últimos años, tanto el Alto Comisionado como la CIDH, y de hecho varias veces de manera conjunta, ya llamaron la atención sobre el incremento de los ataques. En este año nos pronunciamos en relación con ataques en contra de los pueblos Munduruku y Yanomami en Brasil. Segundo, las políticas del Estado que favorecen la expansión de actividades económicas en tierras y territorios indígenas. Cabe mencionar el abierto apoyo del gobierno de Brasil a iniciativas que se encuentran tramitadas en el Congreso y que pretenden facilitar estas tendencias. Entre otros, genera preocupación la propuesta que permitiría a Brasil retirarse del convenio 169 de la OIT, una clara señal que se quiere favorecer los intereses económicos sobre los derechos de los pueblos indígenas. Tercero, la debilidad de la protección. Por un lado, la oficina saluda que Brasil desarrolló un programa de protección de defensores de derechos humanos, comunicadores y ambientalistas. Y estamos ofreciendo cooperación técnica al Estado para fortalecer este programa. De acuerdo con las informaciones oficiales, cerca de 76% de personas defensoras atendidas por el programa son defensoras del medio ambiente, defendiendo el derecho a la tierra de los pueblos indígenas o de comunidades quilombolas. Sin embargo, este programa ofrece más bien soluciones reactivas. Y por otro lado, siguen sistemáticamente debilitándose las instituciones dedicadas a la protección de los pueblos indígenas, FUNAI, y del medio ambiente, IBAMA. La estrategia anunciada por el gobierno de utilizar operaciones militares para contener las invasiones de minería ilegal y otros actores criminales pueden aún empeorar la situación. Las Fuerzas Armadas no están capacitadas para la protección del medio ambiente.
operaciones militares aisladas no pueden abordar las causas estructurales. Y cuando estas fuerzas se retiran, suelen dejar las poblaciones indefensas frente a la venganza de los criminales. Y como muestran los estudios sobre la implementación de la resolución 1325 del Consejo de Seguridad, la militarización genera sus propios riesgos para mujeres y niñas. Cuarto, la criminalización y violencia institucional. Las personas defensoras, particularmente de comunidades muy desfavorecidas como lo son los trabajadores rurales sin tierra, se enfrentan al riesgo de criminalización y a la violencia por parte de los policías de distinto nivel, que suelen estar al servicio de los dueños de grandes patrimonios privados. Asimismo, preocupa que se está tramitando un proyecto de ley antiterrorista que asimila a los movimientos sociales al terrorismo. La oficina ha expresado su preocupación sobre este proyecto de ley en varias audiencias públicas en el Congreso brasileño, así como en el Consejo de Derechos Humanos, en voz de la alta comisionada. Quinto, la impunidad en la mayoría de los casos de las agresiones ya perpetradas. En algunos casos se logra procesar a los autores materiales, pero no a quienes ordenaron el crimen. La falta de capacidad o voluntad de procesar y sentenciar a los perpetradores manda un terrible mensaje a la sociedad, esto es, que matar a una persona defensora es menos riesgoso que ejercer esta defensa. En varios casos, los fenómenos mencionados se combinan. Ejemplo de ello es el caso de la masacre de Pau D'Arco en el estado de Pará en el 2017, cuando murieron 11 campesinos a manos de policías. Tiene impunidad, aunque varios policías están investigados, no han sido sentenciados y de hecho se mantienen en servicio. Amenazas, porque siguen amenazando a los sobrevivientes. Asesinatos, uno de los sobrevivientes, Fernando dos Santos Araújo, fue asesinado en enero de 2021. Y criminalización, también en enero, el abogado de las familias, José Vargas Jr., fue acusado de un crimen y detenido. Finalmente, existe una importante dimensión de género que no debe de ser olvidada. Son muchas veces las mujeres indígenas quienes lideran la defensa de sus tierras y corren de riesgos. En 2019, según la Comisión Pastoral de la Tierra, 102 mujeres defensoras ambientales fueron víctimas de violaciones a derechos humanos. Solo en 2021, la Asociación de Mujeres Indígenas Munduruku fue vandalizada dos veces por sus denuncias de la minería ilegal en sus territorios. Las casas de la lideresa María Leusa Munduruku y su madre fueron incendiadas. Las familias tuvieron que huir del territorio. En este difícil contexto, la oficina que represento reitera su compromiso de seguir trabajando junto con la CIDH para fortalecer la protección de las personas defensoras ambientales en Brasil, abordar las causas estructurales de las amenazas que enfrentan y buscar sinergias con todos los actores dedicados a promover y proteger sus derechos humanos. Les agradezco por su gentil atención. Muchísimas gracias al representante de la Oficina de la Alta Comisionada por su reporte. Voy ahora a darle la palabra a mis colegas, en caso tengan preguntas o comentarios. Voy a empezar por el comisionado Joel Hernández, que es relator para Brasil y además relator de personas defensoras de derechos humanos. Gracias, presidenta. Y intervengo en ese doble carácter, en un tema que es muy cercano a la relatoría. Saludo a las organizaciones de la sociedad civil aquí presentes, solicitantes de esta audiencia. Saludo también a la representación del Estado de Brasil y también mis saludos son para el señor Jean Yarab. Le agradezco mucho al señor Yarab la presentación hecha porque ha traído a esta mesa distintos temas que son de preocupación compartida entre la Oficina de la Alta Comisionada y la CIDH. Quiero abundar en algunos de los temas ya planteados, pero antes quisiera señalar la naturaleza de este tipo de encuentros. Señalar que las audiencias públicas las lleva a cabo la Comisión con el propósito principal de entablar un diálogo entre las partes solicitantes, las autoridades del Estado y los organismos internacionales, en este caso la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, con la presencia del señor Yarab.
para tener un panorama mucho más completo, más informado de la situación. En ningún momento nos encontramos en una audiencia litigiosa y desde luego que en ningún momento la intención de la comisión es hacer pronunciamientos de condena. Lo que hace la comisión son exhortaciones para el disfrute de los derechos humanos y somos al mismo tiempo respetuosos del marco constitucional y legal, no nos cabe la menor duda del Estado de Derecho y la democracia en Brasil, pero sí es una responsabilidad de la Comisión señalar cuáles son los estándares internacionales de derechos humanos que se aplica a la materia. Y el tema de personas defensoras del medio ambiente es un tema de gran preocupación. Es un tema de gran preocupación en el continente. Ya distintas organizaciones de defensores han señalado que nuestra región es la región en donde la defensa de derechos humanos se convierte en la actividad de más riesgo en el mundo. Y se encuentran particularmente en riesgo las personas defensoras del medio ambiente, las personas defensoras de pueblos indígenas y las personas defensoras de la tierra, que es precisamente el tema que nos convoca. Aquí creo que es importante destacar cuatro perspectivas de este derecho a defender derechos que se encuentra internacionalmente reconocido. Primero, la obligación del Estado de reconocer la vigencia del derecho a defender derechos. Segundo, la obligación del Estado de facilitar el ejercicio del derecho a defender derechos. Tercero, la obligación de protección a las personas defensoras de derechos humanos. Y por último, la obligación de investigación y sanción cuando se cometen algún atentado a la vida o a la integridad o al ejercicio de la función que realizan las personas defensoras de derechos humanos. Esta conversación me permite a mí constatar varios puntos. El primero, el reconocimiento que hace el Estado de Brasil al derecho a defender derechos humanos. Y creo que ese es un punto de partida muy, muy importante. También he escuchado las medidas que se están llevando a cabo en el Programa Nacional de Protección a Personas Defensoras de Derechos Humanos, que va muy, muy de la mano con esta obligación de protección de las personas defensoras de derechos humanos. Pero déjenme ir a un punto que a veces en el análisis del derecho a defender derechos humanos no tiene la debida visibilidad. Y me refiero a las obligaciones de prevención del Estado para evitar amenazas a la vida, a la integridad de las personas defensoras de derechos humanos. Y estas obligaciones de prevención están muy vinculadas con distintas causas subyacentes del riesgo. El señor Jean Jarab ya mencionó cómo hemos observado la existencia de estas amenazas, de estos riesgos que presentan las personas defensoras de derechos humanos, porque se están enfrentando ante amenazas a su territorio y al desarrollo de sus propias comunidades. A través de la minería ilegal, de la tala ilegal, de la ganadería ilegal. Creo que es fundamental que veamos hacia las causas subyacentes y es ahí en donde la Comisión ha expresado su preocupación ya sobre diversas iniciativas que se encuentran en el Congreso que estarían afectando la viabilidad de los pueblos indígenas. El 9 de septiembre de 2021, la Comisión emitió un comunicado de prensa expresando su preocupación sobre distintos proyectos legislativos que afectarían a los pueblos indígenas. Y hay un elemento fundamental que me parece a mí muy importante destacar en este contexto de riesgo, que es la consulta o el consentimiento, según sea el caso, previo, libre, informado, consagrado en el convenio 169 de la OIT. Esta consulta es, en el caso de los pueblos indígenas, es el puntal de la prevención del riesgo y de las amenazas, porque vienen precisamente los riesgos cuando se llevan a cabo proyectos
mineros, de infraestructura, de minería, que no cuentan con la consulta previa libre informada. Aquí me parece que sería una señal muy positiva si el Estado brasileño en este marco nos confirmase que no existe ninguna intención de denunciar el convenio 169. Es importante disipar esa duda que ha surgido como una gran preocupación dentro de las organizaciones de la sociedad civil. Yo estoy seguro que el Estado brasileño es un Estado respetuoso del derecho internacional, de sus obligaciones convencionales, incluido el convenio 169 de la OIT, y que cumple sus obligaciones de buena fe conforme al derecho internacional del derecho de los tratados. Esa sería mi invitación muy, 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 muy atenta. Concluyo, señora presidenta, invitando al Estado que comparte en este espacio las acciones que se haya tomado a nivel de Fiscalía o Ministerio Público para llevar a cabo la investigación de las amenazas o de las violaciones incurridas a las personas defensoras de derechos humanos que ha sido objeto de esta audiencia. Gracias, presidente. Gracias, comisionado Hernández. Le pregunto a la comisionada Rosemena o al comisionado Sardo Ralón si quieren hacer alguna pregunta. Comisionada Rosemena. Sí, gracias, presidenta. Un saludo a la representación del Estado, pero quiero dar un saludo solidario a las organizaciones de sociedad civil que hicieron solicitud de esta audiencia. Quiero destacar que este sentimiento solidario frente a las palabras de Cristian y de Anacleta en su clamor de respuesta. Y uno este saludo con el planteamiento que hace tanto el comisionado Yarab, el representante de la alta comisionada, como el comisionado Hernández, en el tema del concepto de la prevención. Hemos escuchado la posición del Estado para las atenciones que está dando de acuerdo a la programación y a la articulación institucional que se tiene para el programa de defensores de derechos humanos. Pero el clamor de la denuncia que hace precisamente la sociedad civil hoy me recoge en este concepto la importancia de que las respuestas no pueden ser reactivas. Las respuestas tienen que estar precisamente en este espacio de la prevención y la consolidación de una institucionalidad que responda precisamente a esa visión. Quiero también plantear la posición de la Comisión Interamericana en la búsqueda de puentes de comunicación. Creo que se nos ha señalado que sí hay una línea de participación de sociedad civil, pero lo que escucho por parte de la sociedad civil es que eso no se está dando. Entonces, es importante que pongamos en la mesa estas dos posiciones que ameritan tener entonces por parte del Estado una posición de esta apertura. La Comisión también se coloca en esta posición de coadyuvante a estas convocatorias. Yo creo que hay una necesidad de hacer esta medición de cuáles son realmente estos grandes desafíos que el Estado brasileño así lo reconoce, pero que entonces en comunicación con la sociedad civil podamos realmente alcanzarlo. Yo sé que tenemos muy poco tiempo, comisionada presidenta, pero me gustaría escuchar al comisionado Ralón, si así lo estima,
pero aquí en este caso a la Redesca, a nuestra relatora especial para los derechos económicos, sociales y culturales, porque el tema así nos los demanda en esta audiencia. Gracias, comisionado. Comisionado Rallón, le doy la palabra. Muchas gracias, presidenta. Muy buen día a mis colegas. Quiero también dar una cordial bienvenida y un saludo a los, digamos, representantes de las organizaciones, así como a los representantes del Estado brasileño y también al representante de la alta comisionada, señor Jean Grau. Yo quisiera hacer dos preguntas muy rápidamente para aprovechar el tiempo y que tengamos oportunidad de escuchar otros comentarios. La primera de ellas es que en la intervención del Estado, en la línea un poco de prevención que comentaba el comisionado Hernández, se indicaba que se tenía pensado a inicios de año realizar una ampliación de los equipos para la protección de defensores de derechos humanos, que era un desafío lo amplio del territorio a cubrir, y si pudieran ampliar en el tiempo, cuando les toquen la palabra, en qué consistiría esa ampliación de los equipos de protección, pues sería muy interesante poderlo escuchar en esta audiencia. Y el otro comentario o pregunta también tiene que ver con cuando intervino el señor Jean Yarao, mencionaba la preocupación sobre el proyecto de ley antiterrorista, que era un proyecto de ley que podría tener algunos conceptos que lejos de generar un ambiente de protección de defensores de derechos humanos, podría tener algunos términos ambiguos que pudieran afectarlos. Si hay algún comentario, alguna reacción del Estado con relación a ese proyecto de ley. Esas serían las preguntas, presidenta. Muchas gracias. Muchas gracias, comisionado Rallón. Comisionada, relatora Redesca Soledad García Muñoz. Muchísimas gracias, presidenta. Buen día. Muito obrigada pelas informações. Vou falar em espanhol, saludando a la comissão e a colegas da Secretaria Ejecutiva, como a sociedade civil e ao Estado, e ao senhor Jean Yarab. Como sabem, para a Redesca, os direitos ambientais são uma parte fundamental de seu mandato. E quisiera também destacar em esta audiência tão importante como a própria Nações Unidas acaba de reconocer el derecho al medio ambiente sano, un derecho que ya viene reconocido en el sistema interamericano, tanto por la Convención Americana como por el Protocolo de San Salvador, de los cuales Brasil es parte. Las personas defensoras ambientales son esenciales para la vigencia de este derecho y no solo deben ser protegidas, sino valoradas por los estados. La Comisión ya ha expresado su preocupación en reiteradas oportunidades, especialmente en su informe de país, por el debilitamiento de las instituciones de las políticas ambientales en el Brasil. Además del proceso del marco temporal en el STF, Redesca sigue con gran preocupación al menos 5 proyectos de ley en el Congreso que cambiarían las reglas de protección de los territorios y pueblos indígenas y que pueden impactar en el medio ambiente. Son los proyectos de ley número 490, del 2007, que restringe la demarcación de las tierras indígenas, el 191 del 2020, que liberaliza la minería en tierras indígenas, el 3729 del 2004, que flexibiliza y o extingue la licencia ambiental de obras y empresas, y el proyecto de ley número 510 de 2021, que permite la legalización de tierras públicas invadidas hasta 2014 y la titulación de áreas consideradas latifundios. También el proyecto de ley 4843 del 2019, que permite al sector privado apropiarse de tierras destinadas a la reforma agraria y la titulación de áreas consideradas latifundios. Además, Redesca ha tenido conocimiento de que la presencia de la minería en las unidades de conservación y en las tierras indígenas se habría disparado en los últimos 10 años, llegando las unidades a haber incrementado el 301% en la superficie de explotación de 2010 a 2020, y en los territorios indígenas habría un incremento de hasta el 495%. La minería en estas zonas protegidas se concentra en la Amazonía y contribuye al avance anual de la deforestación. A todo esto añadiríamos más datos que por el tiempo no queremos
poner ahora sobre la mesa, y estos son suficientes para expresar al Estado brasileño nuestra preocupación, por supuesto siempre nuestra voluntad de cooperar con sus esfuerzos para mejorar este estado de cosas, recordar los estándares del sistema interamericano, especialmente la opinión consultiva número 23 del 2017 sobre el derecho al medio ambiente sano y nuestro informe sobre empresas y derechos humanos, porque este tema involucra obviamente lo que hace a esa temática y nos gustaría escuchar del Estado brasileño, de las organizaciones de la sociedad civil, sobre avances en esta materia, sobre las reflexiones, claro, sobre mis inquietudes y también en específico si hay medidas para combatir el racismo ambiental, el cual se ha puesto de manifiesto también por la sociedad civil en esta audiencia. Muchas gracias, Presidenta. Muchas gracias, Soledad. Yo también tengo algunas preguntas y comentarios. Uno respecto también del Programa Nacional de Protección de Personas Defensoras que el Estado señaló que todavía no está implementado en todos los estados. Me pareció escuchar que entre los estados donde no está implementado AUR, que está trabajando en aquello, es precisamente en la Amazonas, que es una región que claramente es muy preocupante para efectos de todo el tema que estamos discutiendo hoy día. Si nos pudiesen decir un poco cómo se está trabajando para poder implementar el programa, sobre todo ahí o en otras zonas que son prioritarias respecto de la situación de defensoras ambientales y de pueblos indígenas. En segundo lugar, saber qué medidas, porque estamos hablando, bueno, Brasil es un vasto territorio y tiene muchos territorios que están bastante aislados de las zonas urbanas y es ahí donde ocurren muchos de los graves hechos de violencia y asesinatos que hemos escuchado en esta audiencia. Y yo puedo entender que para el Estado muchas veces es difícil llegar a estos territorios donde están los terceros que realizan actividades económicas ilegales, como lo señaló el representante de la Oficina de la Alta Comisionada. Entonces ahí no sé, saber un poco más qué medidas han planificado como para tener mayor presencia, sobre todo en estos territorios donde existe una mayor amenaza por las actividades de terceros ilegales y una mayor presencia del Estado para la protección de las personas que allí viven. Quiero reiterar también lo que señaló el comisionado Hernández sobre la consulta previa libre e informada. La comisión ha expresado su preocupación respecto del decreto 177 y por otra parte el representante del Estado, la FUNAI, señaló el compromiso del Estado con la consulta previa libre e informada. Entonces sería importante aclarar bien cuál es la posición respecto del convenio 169 y la consulta previa libre e informada de parte del Estado a raíz de la preocupación que hemos manifestado sobre el decreto 177. También el Estado señaló que la Constitución autoriza las actividades mineras en territorios indígenas y eso obviamente no es el único Estado, son muchos Estados que así la autorizan, como también que la Constitución es la que determina que es el Ejecutivo el que fija las prioridades en materia de políticas públicas, cosa que también podemos entender, pero acá también hacer un llamado, como también lo hizo el comisionado Hernández, que no solo está la Constitución, sino que están las obligaciones internacionales y los estándares internacionales en materia de derechos humanos que también obligan al Estado brasileño, y por lo mismo es que la Comisión ha manifestado su preocupación sobre este conjunto de proyectos de ley que mencionó la relatora de DESCA, que tienen una incidencia directa precisamente con las obligaciones internacionales del Estado brasileño en relación con la protección de los territorios indígenas. Y lo señalo por un tema, todos estos estándares internacionales, estos convenios internacionales y todo lo que el sistema interamericano ha ido aportando en materia de derechos de los pueblos indígenas, no solo están como un reconocimiento a los derechos colectivos de los pueblos indígenas, que nos parecen fundamentales, sino que también están como una medida de prevención precisamente de la violencia en esos territorios. Entonces, simplemente hacer también un llamado, como lo señaló también el comisionado Hernández, entendemos que la Constitución tiene una normativa determinada, pero también existen un conjunto de obligaciones internacionales y por eso hemos manifestado nuestra preocupación sobre estos distintos proyectos de ley que están en tramitación, pero desde la perspectiva nuestra preocupación ese es el cumplimiento de esos estándares internacionales y reiterar que esos estándares están no solo para reconocer los derechos colectivos del pueblo indígena, sino que también para, como medida de prevención, precisamente por una situación que acá hay consenso de todos los que estamos acá, que es la presencia de terceros
ilegales en territorios indígenas. Y estas obligaciones internacionales tienden precisamente a para el reconocimiento de estos derechos para evitar la presencia de terceros que amenazan no solo la supervivencia de los pueblos, sino sus propios miembros, como lo hemos estado viendo. Entonces, reiterar ese tema, pero sí les pediría responder sobre las preguntas más específicas. Muchísimas gracias. En primer lugar, tendrán 10 minutos las organizaciones de la sociedad civil y luego 10 minutos la representación del Estado. Gracias. E o som? Pode começar, Wilson. Bom, não sei como é que tá o som aí. Bom, começando aqui, Primeiro ponto, 169 da OIT. A convenção é autoaplicável. A regulamentação acontece pelas próprias comunidades. 2. A anulação do Guaçu Guavirá é mentira. A sentença não transitou em julgado. A ação está em grau de recurso. A FUNAI respondeu à Comissão de Direitos e Minorias da Câmara dos Deputados que não vai fazer a defesa das comunidades Guaçu Guavirá. 3. PLs da mineração é mentira. Não há obrigatoriedade em tramitar projeto de lei e as terras indígenas têm em especial proteção com usufruto exclusivo dos povos indígenas. 4. O presidente está com interesses declarados anti-indígenas. 5. Políticas públicas não se trata de aplicar conforme o entendimento divergente. Trata-se de aplicar de maneira contrária aos princípios constitucionais contra a própria legislação interna. 6. Se a FUNAI alega ter executado e aplicado a consulta prévia para os Uaimiri e Atroari, versão desmentida pelos próprios Uaimiri e Atroari, por que então se recusa a dialogar sobre os linhões de energia elétrica que estão cortando as aldeias do Paraná? 7. A perseguição institucional contra a líder indígena Sônia Guajajara é mais um exemplo de como a função dos órgãos de proteção indígena está sendo distorcida. E a gente pode ver que aqui o que mais está matando os povos indígenas hoje é a política genocida desse governo. Porque o governo não tem uma competência para ele fazer uma política de qualidade, uma política inclusiva, incluindo os povos indígenas. Então, existe sim a omissão do governo do Estado em prestar o atendimento aos povos indígenas, em demarcar as terras indígenas. E esse governo se declarou inimigo dos povos indígenas quando ele falou em campanha política que não ia demarcar um centímetro de terra para os povos indígenas. E desde então o discurso de ódio vem acirrando o conflito, vem nos colocando em iminência de conflito, colocando nós sob as ameaças de fazendeiros, dos latifundiários, sem contar as ameaças que a gente sofre enquanto líder indígena, enquanto defensor do movimento indígena, a gente sofre ameaça todos os dias e todos os dias as nossas aldeias estão sendo atacadas. E essa tese do marco temporal é um grande retrocesso, é um grande ataque sistemático aos nossos direitos, porque vai extinguir de nós o direito de ter a nossa terra demarcada e identificada como terra indígena, uma vez que a gente foi expulso, foi massacrado dessas terras que hoje estamos ocupando hoje. E a gente hoje está lutando, dando a nossa vida e o nosso sangue para que a gente consiga permanecer nessa terra que a gente ocupa hoje. Porque a gente não tem hoje, não tem remédio tradicional, a gente não tem a flora e a fauna, porque hoje tudo virou um grande campo de soja, tudo virou cidade e a sociedade vem invadindo todos os dias o nosso território. E sem contar esses empreendimentos que estão cortando as aldeias, como as linhas de transmissão e outras construções que estão sendo construídas dentro da terra, onde que deveria ser uma terra indígena. Então, a gente tem avanço, mas nunca tem um avanço favorável aos povos indígenas. As fazendas vêm avançando, a construção vem avançando, as mortes vêm acontecendo, mas só que resultado positivo a gente nunca teve desde que iniciou esse governo. Obrigado, passo a palavra.
Obrigado, Wilson. Eu queria complementar, fazer dois comentários, três comentários na fala do Estado sobre o programa de proteção a defensoras e defensores de direitos humanos. Primeiro, que essa realidade paralela pintada pelo Estado não condiz com o que a gente vem acompanhando no dia a dia de acompanhamento ao programa, né? Se essa realidade, se essa maravilhosidade toda que o Estado pinta com relação ao programa fosse verdade, o Brasil não seria o terceiro país mais perigoso do mundo para atuação de defensores e defensores de direitos humanos. Então, essa realidade só o Estado acredita e fica muito difícil de dialogar quando se coloca as questões nesses pontos, né? E aí eu queria tocar em dois pontos específicos com relação ao programa. O primeiro é com relação ao orçamento. O representante do governo falou que o programa está com bastante orçamento desde o início desse governo, mas ele não fala que o próprio Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos está sendo investigado pelo próprio Ministério Público Federal por não conseguir executar o orçamento do próprio Ministério. Hoje, o Ministério executa somente 44% do seu orçamento e vem sendo investigado pelo Ministério Público Federal, porque dizem que tem dinheiro, mas não aplicam nas políticas públicas, e isso afeta diretamente ao programa de proteção, que sofre, sim, descontinuidade nos estados. E a segunda coisa que eu queria falar especificamente sobre o programa, para passar a palavra, tem a ver com o que o representante do Estado falou do diálogo. É mentira que existe uma ação do Estado para promover o diálogo com a sociedade civil. Primeiro, porque não existe participação. O atual decreto que foi lançado coloca três organizações somente participando do programa e não fala que não existe paridade. São outros seis órgãos do governo, parte do Conselho Deliberativo, com três somente organizações da sociedade civil. Onde que existe paridade? Onde que nós vamos ter voz dentro de um conselho que a sociedade civil é minoritária? E segundo, ele fala do Plano Nacional de Defensores, mas ele não falou que o Estado brasileiro foi condenado numa ação civil pública a abrir a possibilidade da construção do Plano Nacional de Defensoras e Defensores no Ministério Público do Rio Grande do Sul. O Estado foi condenado e só assim ele passou a colocar em pauta a possibilidade da participação da sociedade civil. Então, não foi de bom grado ou de boa ação do Estado, e sim uma condenação. Então, eu passo aqui a palavra para a Ana Cleta. Sou eu, por hora. Desculpa, Ana Cleta, você vai falar depois de mim, tá bom? Pessoal, então, eu queria também fazer algumas reflexões. A primeira é o seguinte: é que, claro que tem diferenças de opiniões e que isso é natural, mas não é disso que se está tratando aqui. O que a gente está tratando, a questão que está colocada, é que projetos, que coisas a gente está pensando para o Brasil e para a nossa gente. Se a proposta é manter e aprofundar as injustiças e desigualdade, ou se é proteger os direitos humanos, proteger os ecossistemas, os bens comuns e as populações e povos, né? E aí, quando a gente reflete sobre isso, a gente fica pensando numa tendência do governo, de um modo geral, né, de um culto pelo armamento e pela morte. Isso não pode dar bom para os direitos humanos, não pode dar bom para o enfrentamento da questão ambiental, das degradações ambientais. Veja bem, desde o início, o governo, mesmo com resistência do Congresso e das decisões judiciais contrárias, vem editando decretos para armar a população. Dentre as regras já editadas estão que autoriza que cada pessoa registre 4 armas, que antes eram 2, permite posse de armas a moradores de áreas rurais. Vocês acham que essas armas não vão ser usadas contra os camponeses, os indígenas e os quilombolas? É sério que vocês vão dizer isso? Né? Aumenta o limite anual de munições de 50 para 200 e depois vai para 500. E o governo revoga 3 portarias do Exército que possibilitam o rastreamento e o controle de armamento. Um levantamento feito pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública, no Anuário de Segurança Pública 2021, sobre armas de fogo para 2020,
o número de armas duplicou. E é possível dizer que em cada grupo de 100 brasileiros há pelo menos uma arma particular disponível, demonstrando um aumento expressivo da quantidade e velocidade das armas na população brasileira. Isso não pode ser naturalizado, isso não pode ser visto fora de intenções. E a gente conhece a realidade brasileira, a gente sabe quem vai morrer, quem vai sofrer esses tiros. São as mulheres, são as crianças negras, indígenas e quilombolas, são as populações que vivem nos territórios dos conflitos ambientais. Além disso, a gente tem um tremendo processo de arrocho sobre a política ambiental e de redução dos orçamentos, né? Até o fim de setembro de redução ou não aplicação. Até o fim de setembro de 2021, o IBAMA e o Instituto Chico Mendes da Biodiversidade tinham 384,9 milhões para as ações de desmatamentos e contra os desmatamentos e a queimada, mas até agora só executou 83,5 milhões. Então, o que, que a gente pode pensar sobre isso? O que está colocado para a gente sobre isso? Então, não se trata de opiniões diferentes, não se trata disso. Se trata de quais são as questões importantes para a população brasileira, para os povos e populações, no sentido da proteção, e quais são as questões importantes que atravessam esses direitos e a garantia de meio ambiente de qualidade, a proteção aos ecossistemas, que, como eu já falei anteriormente, é fundamental não só para as comunidades, não só para as pessoas que habitam os territórios, mas para toda a sociedade que hoje enfrenta graves crises climáticas, crise de alimentos, crises migratórias, crises hídricas. Então, a questão é essa. A questão não é aqui que a gente está ideológico. Não, a questão é muito simples. Existem mínimos éticos que a gente tem que ter considerado. E o governo brasileiro precisa compreender isso e olhar para a realidade da população. Muito obrigado. Passo agora para minha companheira quilombola Anacleta de Santa Rosa do Sul. Antes, perdón, antes que le pase la palabra, ya están más de un minuto pasado en el tiempo. Le pediría, por favor, a su compañera que sea muy, muy corta y precisa para luego darle la palabra al Estado, porque ya están pasados en el tiempo. En primer lugar, es solo decir que la verdad dói, mas ela un día tinha que aparecer. Y es este momento que la verdad está permeando. Cuando en campaña, el dito gobierno pronunciaba antes, nas suas retas finais do seu discurso, mostrando uma campanha que a gente, inclusive, eu fui fazer em São Paulo por água para o Maranhão, e ele falava que nós queríamos ser quilombudes, que até hoje eu gostaria, que de formas coletivas para a cura, eu tenho essa resposta um dia, o que é ser quilombudes. E quando, em tremenda pandemia, a gente hoje estamos sofrendo, é 24 horas, ontem mesmo, o povo do DENIT, aqui um departamento de rodagem, ele nos perseguiu durante toda a nossa aclamação da pandemia. E é dizer que a verdade é para ser dita, entender o que é matar. Entender o que é matar. Não estão nos matando só de bala, mas nos matam na educação, nos matam na saúde e nos mata na fome. Muchas gracias. Le voy a dar la palabra ahora al Estado, que si quiere tomarse dos minutos más, puede hacerlo para compensar el tiempo extra de la sociedad civil. Boa tarde a todos. Eu saúdo a todos na saudação indígena do povo indígena Banawar do estado do Amazonas, Umaru. Tixauiné, uma saudação de boas-vindas a todos os presentes. Primeiramente, eu quero contrapor a citação quando fala sobre racismo ambiental. Eu informo que somente nos dois últimos anos foram feitas regularizações fundiárias de 10 comunidades quilombolas por meio do termo de execução descentralizada, com investimento de mais de 5 milhões de reais e beneficiaram mais de 2 mil famílias quilombolas e 10 mil pessoas. Essa regularização ela atendeu uma extensão territorial de pelo menos 1.000 hectares de terra e, além desses títulos, nós tivemos também a entrega de 125 títulos de propriedade de terra para famílias quilombolas, títulos individuais, no município de Alcântara, no estado do Maranhão, que era já um passivo de mais de 30 anos, desde 1983, que essa população não era beneficiada com essa titulação territorial, mostrando assim o compromisso do Estado brasileiro
com a população quilombola e com o direito dos povos e comunidades tradicionais para que tenham qualidade de vida. Eu destaco ainda que existe um diálogo constante do Estado brasileiro com a sociedade civil em todas as esferas. Um exemplo claro é o Conselho Nacional dos Povos e Comunidades Tradicionais, né, que faz parte da estrutura do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, e que tem realizado, nos dois últimos anos, apesar da crise da pandemia, reuniões regulares. Em 2020, realizamos 3 reuniões. Em 2021, até o momento, já realizamos mais 3 reuniões com a participação garantida e ativa da sociedade civil, mostrando o comprometimento do Estado com o diálogo com a sociedade civil. Ainda nessa questão de enfrentamento ao racismo ambiental, o Estado brasileiro fortaleceu as ações de fiscalização e controle e dobrou os recursos para os órgãos de fiscalização ambiental, como o IBAMA e o CEMIBIL. Ele acrescentou 270 milhões de reais, o que aumentou em 118,4% no total de montante, gerando um total montante de 500 milhões de reais nas ações de controle, de fortalecimento, de fiscalização ambiental. Além disso, o Estado brasileiro contratou inúmeros agentes, né? Abriu-se um concurso de contratação de 739 agentes ambientais, representando assim um aumento de 18%. E, além disso, um esforço a mais com 3 mil militares das Forças Armadas e 700 soldados das Forças Nacionais para operações na Amazônia Legal para combater os crimes ambientais. Isso mostra o comprometimento e a preocupação do Estado brasileiro. Sabemos que há uma situação crítica que já ocorre há muitos anos e as grandes dificuldades de fazermos esse enfrentamento. Eu gostaria também de falar sobre os dados apresentados sobre a violência no campo, sobre o assassinato de defensores de direitos humanos. Segundo o relatório de conflitos no campo do Brasil, produzido pela CPT, a Comissão Pastoral da Terra, de 2018, prova que houve uma redução, não um aumento, da violência no campo de assassinatos de defensores de direitos humanos por conflito agrário. Para vocês terem uma ideia, em 2017, no ano de 2017, foram 71 assassinatos, 71 defensores de direitos humanos por conflitos no campo. Em 2018, esse índice caiu para 28 assassinatos. Em 2019, caiu para 24 assassinatos. Em 2020, caiu para 20 assassinatos. Isso está muito claro no relatório da CPT, Comissão Pastoral da Terra, sobre camponeses, quilombolas e indígenas. Então, isso mostra que há um esforço por parte do Estado brasileiro para eliminar as mortes, e isso é reconhecido pela própria sociedade civil quando emite um relatório sobre conflitos e violências no campo. E, para encerrar, só falando sobre a questão dos Aimiri, Atruari e Linhão, houve todo um processo para que houvesse a consulta prévia livre e informada junto aos Aimiri e Atruari. Esse processo foi feito de uma forma muito transparente, por meio da consulta prévia, livre e informada, obedecendo aquilo que determina a Convenção 169. O processo foi aceito, eu estive na área, eu estive dentro do território Aimiri Atruari, onde houve a concordância dos indígenas para a construção do Linhão. Agora estamos na fase de diálogo para termos os valores certos para a indenização que os indígenas do Aimiri Atruari irão receber em razão da construção do Linhão. Todo esse processo continua em andamento, há um acordo, há um diálogo, e isso tem que ficar muito claro para que todos nós possamos entender que o Estado brasileiro respeita a Convenção 169 e aplica a Convenção 169 como nenhum outro governo jamais aplicou. Muito obrigado pela oportunidade. Prezados colegas, comissários presentes, em resposta às informações que o senhor Antônio Francisco nos traz, a gente esclarece que o decreto, né, o novo decreto 10.815 do Conselho Legislativo, de fato é um passo relevante dado. Ainda não é o ideal, mas há de se reconhecer que é algo relevante à exclusão da sociedade civil em gestões passadas. Um outro ponto que eu queria colocar, que de fato não há uma investigação do Ministério Público Federal sobre orçamento do programa. Foi feito um levantamento
sobre a execução do programa. E nós esclarecemos para ele todas as questões. Né? No âmbito do programa de proteção a defensores, nós tivemos, no ano de 2020, R$8.900.000 na lei orçamentária anual empenhados, e em 2021, R$8.571.000. Um ponto importante sobre a execução é citar que a Lei 13.019 e a Portaria Interministerial 424, que são as duas grandes normativas que regem a execução dos convênios, elas citam algumas características, algumas prerrogativas. É necessário que os estados apresentem relatório de execução financeira e monitoramento para que haja um repasse das parcelas. Então, a execução financeira dos programas ela acontece em sincronia com o cumprimento dessas prerrogativas, essas questões. Sobre o Plano Nacional de Proteção a Defensores, eu queria esclarecer que eu estou no Rio Grande do Sul, tive uma conversa ontem com o doutor Henrique, e que há já programado para o próximo reunião em novembro com a Comissão de Defensores do CNDH, a apresentação do projeto de estruturação e já o levantamento da sociedade civil que vai compor o grupo de trabalho. Então, já está em curso esse trabalho e já nasceu antes mesmo da notificação do Ministério Público. Isso já consta no planejamento que a Coordenação Geral fez, juntamente com as equipes da sociedade civil, em um encontro realizado no final de 2020. Sobre a falta de articulações das questões estruturais, só no ano passado, a Coordenação Geral enviou mais de 400 ofícios. Né? Então, esse é um ponto relevante. Ainda em relação a isso, nós estamos avançando com um acordo de cooperação técnica com o Conselho Nacional do Ministério Público, visando celeridade processual nas investigações, né, das pessoas que estão tentando contra os defensores. Sobre ainda a fragilidade institucional, os orçamentos provam o investimento que o Estado brasileiro tem feito. Ainda sobre os aprimoramentos, eu queria comentar três consultorias que estão em fase de contratação por esse ministério. Uma consultoria para metrologia de risco para os defensores, uma metrologia para tratamento de ameaça virtual que os defensores têm sofrido no ambiente cibernético e uma consultoria para elaboração, né, do diagnóstico para a estruturação do Plano Nacional de Proteção. Eu queria também comentar sobre, no programa de proteção, não existem estratégias específicas para públicos específicos, sejam mulheres, a comunidade LGBTQI+, existem sim medidas protetivas que estão disponíveis para todos os públicos que ingressaram no programa. Além disso, eu queria comentar de um projeto que estamos acompanhando com o Instituto Vladimir Herzog, oriundo de uma emenda parlamentar, que visa a criação de um portal, né, para tratamento de situações de risco dos comunicadores. Né, foram investidos R$320.000 nesse projeto. Ainda na perspectiva de aprimoramento, eu queria citar que esse ano haverá no estado do Maranhão um encontro nacional com todas as equipes técnicas e com participação dos defensores, visando a construção de soluções e outros elementos. Sobre o programa de proteção do estado do Amazonas, e finalizando, atendendo a comissária Antônia, todos os estados que não dispõem de programa são atendidos pelo programa federal, uma equipe que nós temos com a sociedade civil, que atende todas as demandas. Então, eles têm todas as medidas protetivas ali disponíveis. Então, queria ressaltar que essas informações, né, ressaltam o valor que esta gestão dá ao programa, o que diverge de procedimentos de outras quatro gestões dos governos passados. Muito obrigado. Em nome do Estado brasileiro, eu queria, por fim, agradecer a todos os comentários e perguntas dos peticionários, dos comissários, comissárias. Nós tomamos nota dos pontos suscitados e mandaremos, na medida do possível, respostas por escrito. Vários dos temas que foram levantados durante a audiência vão além estritamente de questões relativas a defensores de direitos humanos e defensores ambientais. Eu queria apenas comentar dois deles,
muito rapidamente. Primeiro, a Convenção 169, que foi suscitada por vários dos senhores e senhoras. O governo brasileiro segue comprometido com a Convenção 169 e, como o secretário Ezequiel bem comentou, implementamos a convenção no terreno. Outro ponto que eu queria fazer um muito rápido comentário é sobre os projetos de lei que tramitam no Congresso, que foram citados aqui na reunião. Primeiro, deixar claro que o Executivo respeita a separação de poderes e as prerrogativas do Legislativo. Alguns dos projetos citados estão há mais de uma década sob consideração e não é raro, eu diria o contrário, é muito comum que projetos, uma vez acordados, sofrem modificações substantivas ao longo do processo legislativo. Portanto, nós consideramos que qualquer conclusão neste momento sobre estes projetos é prematura, porque haverá ainda muita discussão. O Congresso é um espaço democrático, livre, aberto e que todos podem participar e devem participar. Muito obrigado. Muchas gracias a la representación del Estado y también a las organizaciones de la sociedad civil. A nombre de la Comisión Interamericana, quiero darle las gracias a las organizaciones y también al Estado por esta audiencia y por la información que nos han traído. Y también agradecer la presencia del representante de la Alta Comisionada, Jan Yarab, en esta reunión. Hay un punto que yo quisiera pedirles a ambos, si nos pueden después hacer llegar, a propósito de lo que denunció Caraí o Cayú, no sé si se dice así, respecto del tema de algunos defensores que se habrían suicidado. Sería importante si nos pueden hacer, por favor, llegar esa información, que es muy preocupante, y pediría que nos hagan llegar la información. Y para terminar, como ustedes saben, la Comisión publicó su informe sobre Brasil en febrero de este año, donde hacemos un conjunto de recomendaciones, entre las cuales hay 5 recomendaciones precisamente relacionadas a personas defensoras de derechos humanos y que incluyen la necesidad de fortalecer el Programa Nacional de Protección de Personas Defensoras de Derechos Humanos, tanto desde el punto de vista de su estructura como de los recursos económicos y logísticos. Y la Comisión va a dar seguimiento durante el 2022 a las recomendaciones que están en ese informe, dando especial la atención a las medidas de protección efectiva para proteger a las personas defensoras de derechos humanos desde un enfoque diferenciado, que nos parece muy importante el enfoque diferenciado también en la protección de personas defensoras de derechos humanos, y también dando especial seguimiento a todo el tema de la estigmatización que también se ha planteado acá en esta audiencia respecto a las personas defensoras de derechos humanos. Y también entendemos perfectamente y nos parece muy bien que los debates legislativos son parte de la pluralidad de las democracias, nos parece muy, muy importante, pero como comisión siempre también le damos especial atención al debate legislativo de proyectos de ley que tienen implicancias e impacto en derechos humanos, y vamos a continuar dándole seguimiento a ese debate también, y señalar, como siempre, la disposición de la Comisión para cualquier tipo de cooperación técnica a los distintos poderes del Estado, y eso no solo es el Ejecutivo, también incluye eventualmente el Legislativo, que nos parece muy importante que la Comisión pueda también apoyar a los Estados en los debates legislativos para el cumplimiento de las obligaciones internacionales cuando se están debatiendo proyectos de ley que tienen un impacto en materia de derechos humanos, y por lo tanto reiterar nuestra disposición permanente en materia también de capacitación a los distintos actores del Estado. Muchísimas gracias a todas y todos por su presencia en el día de hoy, y seguiremos en contacto, que les vaya muy bien, y gracias a todos por su presencia. Hasta luego. Luego. A Caraí o Cayú, que no, el niño que estaba por ahí saludando, Caraí o Cayú, para ver si saludo al niño. Sí. No me escucha, pero bueno. Sí. Estamos al... sí, no sé. ¿Qué sello le ponía él en la frente de Caraí? Caraí. La comisionada quiere decir hoy a su crianza. Seu filho, a comissionada quer dizer olá, seu filho. Pois é, ele acabou de sair. Foi brincar de novo.
Que se acaba de ir, Esmeralda. Vamos jugar de nuevo. Estuvo muy activo. Sí. Estuvo muy activo. Estuvo, sí. Estuvo presente. Sí. Hasta luego, gracias. Hasta luego, muchas gracias. Hasta luego, gracias. Hasta luego, gracias. Excelente debate. Hasta luego. Chao, chao.